O Brasil é uma paisagem. Um paraíso tropical, habitado por uma gente alegre. Que tal uma cachaçinha agora, hein? Exótica. Brasil, esse coqueiro vida coco. Uma gente misturada, espontânea e amistosa. O país do futebol. Da praia. Do samba. E de outras bossas eventuais. As imagens desse Brasil e desse brasileiro genéricos estão presentes no cotidiano de muita gente, aqui e lá fora, como aquilo que melhor representa um país ou um povo tão diverso quanto desigual. Perto do paraíso ou distante da civilização. Entre virtudes e defeitos, nossa forma de ser e estar no mundo é parte desse processo de buscar aquilo que nos identifica ou faz diferentes. Pertencer a um lugar em especial ou apenas a uma parte a mais do mesmo e velho mundo. O que eu sou? Quem eu penso que sou? Eu? O que que eu penso que eu sou? Eu? Sou eu. Oh, meu irmão, eu não sou nada, eu sou uma criança, sou pequenininho, né? Um cidadão brasileiro honesto e trabalhador. O que mais me agrada no Brasil é esse clima, né? O Brasil é um país abençoado e tranquilo. É um país que não tem preconceito, né? Talvez seja diferente dos outros, porque eu me orgulho de ser brasileira. Muita gente trabalhadora. Mas as dificuldades são muito grandes. E mal remunerados. Tá, tá, vamos, vamos. Eu nunca andei no mundo não, mas diz que é a melhor terra do mundo. Não é? Quem você pensa que é, o que somos ou pensamos que somos, são temas recorrentes na nossa história. E em boa medida, fazem parte daquilo que herdamos do passado, de como lidamos com isso. É lá que podemos encontrar as respostas para essas dúvidas primordiais. Ou a razão delas existirem. Muito antes de sermos reconhecidos como a terra do carnaval, na cidade de Rouen, às margens do rio Sena, no distante ano de 1550, os mais legítimos representantes do Novo Mundo, despidos a caráter e cercados de adereços e alegorias tropicais, foram os protagonistas involuntários de uma festa monumental, na qual o Brasil foi o grande enredo. Homens de negócios promoveram um espetáculo que se destinava a recepcionar a chegada do rei Henrique II e sua esposa Catarina de Médici àquela importante cidade portuária da costa da Normandia. Por detrás deste carnaval fora de lugar, havia o interesse de armadores e comerciantes em impressionar suas altezas e convidados ilustres e convencê-los a investir em projetos comerciais e de ocupação daquele pedaço já cobiçado e até ali pouco conhecido da América. Eles fizeram uma festa e levaram um índio para compor o cenário da festa. Uma festa para mostrar quais eram as possibilidades da América. E nessa festa, o que eles fizeram? Eles encenaram uma vida indígena nas beiras do Sena. Levaram daqui do Brasil uma série de índios para Rouen. Os outros que faltaram complementaram com marujos já morenos e tal, que
tiraram a roupa também, todos nus, e construíram ocas na beira do rio. Simularam batalha. Teve batalha simulada no formato teatral e tal. Esse documento, ele existe, a descrição original. A festa de Juan é um exemplo ilustrado de como o Brasil estava sendo incorporado ao imaginário europeu até a primeira metade do século XVI. Um documento que só foi revelado aos brasileiros no século XIX, graças a um francês chamado Ferdinand Denis. Um viajante e escritor, apaixonado pelo Brasil, autor de obras relevantes para a nossa historiografia, e que também teve um papel importante no processo de independência. Por apontar a geração de jovens intelectuais e poetas românticos brasileiros as bases da nacionalidade daquele país recém-nascido. No lugar do modelo europeu, inspirar-se no vigor da natureza tropical e na originalidade da cultura indígena. Frequentadores da costa brasileira, pouco tempo depois da breve passagem de Cabral, os franceses há muito desafiavam os privilégios concedidos a Portugal pelo Tratado de Tordesilhas, de 1494. Os relatos da viagem do navegador Binot Palmier de Gonneville, que se dirigia ao extremo oriente, registraram sua passagem acidental pela costa de Santa Catarina já em 1504, em virtude de um naufrágio. Além de informações náuticas e geográficas, esses relatos narravam os incidentes que o levaram a viver uma experiência singular com nativos daquela região do nosso litoral. Após 6 meses de convívio, ao retornar à França, Gonneville leva consigo aquilo que encontrara de mais exótico para o deleite de nobres e reis. Entre carregamentos de pau-brasil, animais e plantas desconhecidas, um jovem indígena, cuja tripulação passara a chamar de Essomerric, prometendo trazê-lo de volta após 20 luas, treinado nas artes da guerra. Ele leva um índio para a França. Esse índio não pôde voltar e ele tinha prometido para o pai, o cara era honesto, o cara prometeu ao pai que ia trazer o índio de volta, não pôde trazer, casou o índio com uma sobrinha dele e o índio desenvolveu uma linha de família na França, Essomerric, e um descendente bispo escreveu um livro sobre ele, porque queria ser isentado do imposto de renda, dos impostos, e falou, olha, eu vim obrigado para a França, meus antepassados vieram obrigados. Aí conta a história do camarada. Durante décadas, o litoral brasileiro foi tomado por piratas e traficantes, que através de alianças e do escambo com as tribos que habitavam a costa, levavam para a Europa, pau-brasil e alguns exemplares da nossa fauna e flora. Alguns marinheiros e degredados passaram a viver entre os índios, constituindo famílias, sem roupa e longe do pecado, em harmonia com a natureza. As pessoas não têm ideia do que era a familiaridade dos franceses com a costa brasileira, o que era o Brasil, o que eram os índios, como é que você negociava com os índios, como é que era a vida dos índios, como é que essa gente se comportava. Língua, havia uma familiaridade enorme com os indígenas. Das conversas de marinheiros e curiosos frequentadores dos portos do Velho Mundo, o Brasil aos poucos foi sendo visto e representado nos mapas e relatos desses viajantes que, por variados motivos, enfrentaram mares tenebrosos, a incerteza das rotas, doenças e intempéries em direção ao desconhecido. O que o contemporâneo entende por relato de viagem podem ser cartas, pode ser diário, podem ser relações, algumas mais técnicas, outras menos técnicas. As mais técnicas geralmente são escritas por navegadores mesmo, pilotos. Então o indivíduo vai descrever a costa, a latitude, a longitude, o contorno dos portos, como é que entra, como é que sai, que ventos, geografia. Quem escreve já leva consigo um pouco a obrigação de relatar o que viu. Por quê? Por várias razões. Primeiro porque é caro. Então essa gente que está indo custou muito dinheiro para ir. Custa tanto dinheiro que não é um empreendimento privado, é um empreendimento ou de grupos ou estatal. O cara tem que calcular os investimentos dele, ele investiu dinheiro, ele tem que ver o que ele vai investir mais, se é lucrativo, se não é lucrativo, não é? Que jeito é aquela gente, para ver que jeito ele vai se relacionar com ela também. Voltam poucos, isso é outra característica. O custo humano é muito alto das navegações.
Há uma coleção de relatos que se chama Histórias Trágico-Marítimas, que mostra um pouco as perdas de naus para as Índias. Para as pessoas terem uma ideia, é avassalador a perda humana dessas grandes navegações. Então quem sobrava era pouco, pouca gente sobrava para contar o que viu. Acompanhando o rápido progresso das técnicas de impressão, esse gênero de narrativa foi sendo publicado em livros e folhetins e se difundiu pela Europa. São relatos que ombreiam com narrativas ficcionais, dada o maravilhoso, as experiências extremas, né, que elas descrevem. As viagens devem ter monstros, acéfalos, cinocéfalos, serpentes gigantescas que engoliam navios. Tinha que ter isso. Isso fazia parte desse transporte para o outro mundo ou para os outros mundos. Relato de viajante sem monstro, né? Sem sereia e sem cobra não é relato de viajante. Tem que ter. São tópicos, né, dos relatos. Com o tempo foi usado também como uma espécie de artifício ou exigência canônica do gênero relato de viagem. Outras razões contribuíram para explicar essa profusão de viagens e relatos que levaram a Europa a voltar os seus olhos para o nosso continente. O caso do Colombo acidentalmente, e isso é sabido porque temos os diários do Colombo. Então, acidentalmente, ele depara com a América, se inaugura uma história nova na Europa. Isso é uma novidade. O processo que levou a isso, não. Ele é contínuo, ele tem uma longa duração. Mas quando isso ocorreu, ou seja, que você deparou com alguma coisa que não estava na Bíblia, que não estava em nenhum livro de cultura, não estava previsto, e, de repente, você tem que incorporar isso, eu acho que, sem dúvida, aí o espírito europeu passou a se organizar, tendo, obrigatoriamente, que levar em conta a América. Ele confunde, ele acha que está chegando às Índias, está chegando à terra do Gran Khan, que ele tinha lido nos relatos do Marco Polo, quer dizer, um outro relato de viagem. Cristóvão Colombo era parte de uma geração de navegadores influenciada pelas histórias do Preste João, o lendário soberano cristão do Oriente. Também era leitor da História Natural de Plínio, o Velho, Santo Isidoro de Sevilha, o Livro das Maravilhas de Jean de Mandeville e o Imago Mundi, do abade francês Pierre d'Ailly. Ele tinha mais ou menos uma ideia do que era o mundo construído por essa gente. Ele achava que o mundo era menor, que a Índia estava mais próxima. Então fazia todo sentido a Índia estar ali onde a América estava. A configuração entre Cuba e o continente, para ele, era mais ou menos parecido com a configuração do Japão em relação à costa que ele julgava que iria chegar. A ideia era de que as grandes viagens, elas encontrariam as maravilhas descritas no livro do Marco Polo. À medida em que foram sendo traduzidos e publicados em vários países da Europa, os relatos de viagem de Colombo foram sendo ilustrados com imagens que excitavam a imaginação de seus leitores e ajudavam a traduzir para o velho mundo, cheio de conflitos, privações e fantasia religiosa, as virtudes naturais desse lugar, habitado por uma gente selvagem, nua e exótica, atormentada pelos demônios. Bárbaros que cultivavam o espantoso hábito de comer gente. E aí já começa, então, né, essa designação deste outro diferente, como exótico, como um canibal. Aí ele se pergunta, será que os homens que habitam lá têm cauda, têm focinho de cachorro, são que tipo? Então você sente um profundo mal entendido. Né? E a própria definição de índio, quer dizer, índio é uma definição genérica. Esse outro genérico que, na verdade, não é conhecido. Né? Ele é designado, definido pelo outro. Há uma série de possibilidades que fez com que ele decodificasse o mundo dos livros na América. E durante muito tempo acreditasse que era assim. Inclusive morreu acreditando que era assim. Né? Uma história tão cheia de fantasia e imprecisões
que coube ao oportunismo de Américo Vespúcio, uma espécie de consultor multinacional com aspirações à notoriedade, confirmar que esse paraíso era parte de um vasto e novo continente, que mudaria a configuração do mundo até ali conhecido por geógrafos e cartógrafos, e que receberia o seu nome. Uma novidade que despertaria o interesse de editores e artistas a publicar e ilustrar as várias cartas atribuídas a ele, revelando esse mundo novo, dominado por selvagens sem roupa, sem vergonha, sem fé, sem lei e sem rei. Lá vem a Alcatrineta, que tem muito que contar. Com tanta história para contar sobre a sua mais recente conquista, os portugueses, por razões estratégicas e diplomáticas, optaram pelo sigilo. Uma atitude que fez com que a crônica do nosso descobrimento e boa parte da nossa história só fossem divulgadas e conhecidas mais de 300 anos depois de escritas. Para outro dia jantar, mas a sola era tão rija que a não puderam tragar. Você não tem muitas notícias em português circulando acerca do Brasil. Portugal passa praticamente à margem da literatura de viagens. Ela não publica nada dos viajantes portugueses, mas também não publica dos outros viajantes de outras línguas. Então, praticamente não se publica nada. A maior parte das crônicas redigidas por portugueses, relações, relatórios, etc., foi descoberta no século XIX pelo Van Hagen, que andou fazendo pesquisa em Portugal, financiada pelo governo imperial, pelo próprio Capistrano de Abreu, Toné. Carta de Caminha vai sair na coreografia brasílica do Aires Casal no século XIX. É Diálogo das Riquezas e Grandezas do Brasil, do Ambrósio Brandão. Todos esses livros são livros publicados no século XIX. O Tratado Descritivo do Brasil, do Gabriel Soares de Souza, ninguém sabia. A História do Brasil, do Frei Vicente Salvador, importantíssima, né? Um dos escritos mais importantes do período colonial. Em 1550 e 1551, se publicou em Portugal as duas primeiras coletâneas de cartas jesuíticas sobre o Brasil. E nunca mais foram republicadas em Portugal, apesar de terem sido publicadas na Espanha, na Itália, né, na França, em outros países, justamente por essa política de sigilo. Em 1576, também sai dos prelos do Antônio Gonçalves em Lisboa, a história da província de Santa Cruz, a que vulgarmente chamamos Brasil, escrita por um português, pelo Pedro de Magalhães de Gândara. Ou seja, viu a luz da imprensa, esse livro foi publicado, mas nunca mais foi republicado. É o primeiro livro dedicado ao Brasil em língua portuguesa. E o prefácio é bastante curioso, porque ele fala: não se sabe nada do Brasil, se sabe mais do Brasil, dessa terra que a gente descobriu lá na França e no estrangeiro, do que a gente sabe aqui. Por quê? Porque os portugueses não são muito amigos da escritura. Porque ele entende que, se os portugueses não derem nome às coisas do Brasil, outros darão. Não retratava através de pintura, não publicava o que se escrevia. Então, a divulgação do Brasil, ela vai ficar em larga medida por conta de estrangeiros, de não portugueses, se é que podemos tomar os portugueses como nacionais, de não portugueses. O grande texto de divulgação do Brasil, pelo menos dessas terras que futuramente viriam a ser o Brasil, é a relação do piloto anônimo que saiu na Itália em 1507, numa coletânea de viagens. Terras recentemente descobertas. Ela sai em italiano, numa coletânea de viagens, que era uma coisa que estava crescendo muito na Europa. Holandeses, franceses, alemães, é gente que estava muito, que tinha um parque editorial já razoável e estava muito interessado em narrativas de viagem. Então, existe um boom disso para lá. Todo mundo queria dar a sua cota, todo ser humano é vaidoso, então o indivíduo também queria registrar o seu nome, etc, etc. E isso vai ser um forte motivador para essas narrativas de viagem. Cuidando de mapear a costa e
tentando vigiar à distância essa imensidão de terras, os portugueses alimentaram durante muito tempo a versão do achamento casual do Brasil, mantendo seus olhos fixos no Oriente. Cabral não viajou para o Brasil. Cabral viajou para a Índia. A responsabilidade dele era fazer lá as benfeitorias econômicas, estabelecer uma feitoria, coisa que o Vasco da Gama não havia conseguido fazer. Cabral também não foi bem sucedido nessa missão, não. Inclusive o Caminha, nosso querido Caminha e tal, morreu numa batalha lá em Calicut. Agora, também não causa muita empolgação, né? Porque ele descobre, manda uma mensagem ao rei, mas a colonização de fato começa 30 anos depois. Durante 30 anos não se achou que podia explorar nada. Então deixaram do jeito que estava. O importante é ter o que comercializar, o que enriqueceu o reino. E aí você tinha na Índia, os produtos da Índia, sim, esses eram valorizados no mercado. No século XVI ainda o produto fundamental eram as especiarias, em termos de comércio português. O que acontece é que Portugal vivia obcecado pelo sonho da Índia, de retomar as conquistas que havia perdido na Índia. E Portugal não se livrou dessa ilusão até fins do século XVII. Aquela obsessão da Índia era um problema de brio nacional. Você não podia largar a Índia. E eles foram perdendo tudo. Aqui se percebeu, 30 anos depois, que era necessário colonizar e que havia um artigo lucrativo, não é? Que já havia sido experimentado. No sul de Portugal, já havia sido experimentado nas ilhas, na Madeira estava dando certo e podia dar certo aqui também. Português não gosta muito dessa coisa de abstrato. É pragmático, não é? Deu certo lá, provavelmente dará certo também no Brasil. E aí a cana veio. Aqui se inaugurou uma coisa nova, né? na colonização portuguesa. Os portugueses se viram obrigados a colonizar. É uma exceção, não é uma regra. Então aqui se teve que despender tempo, dinheiro, vidas humanas. Não é possível saber o destino dos tupinambás que estiveram presentes na festa de Juan. Assim como de outros índios que foram levados para a Europa para serem exibidos nas cortes, como objetos vivos dos gabinetes de curiosidades. Mas o desfecho desse espetáculo acabou levando os franceses a uma nova e tumultuada empreitada. O cavaleiro de Malta, Durand de Villegagnon, à frente de 600 homens recrutados nas ruas, portos e prisões da França, parte em junho de 1555 em direção à costa brasileira com objetivos pouco amigáveis. Fundar uma colônia francesa em plena Baía de Guanabara. Os franceses, eles tinham um interesse muito específico. A indústria têxtil de Rouen, ela precisava de pigmentos, tintas naturais para os seus tecidos. Então eles vêm ao Brasil especificamente atrás do pau-brasil. No caso da expedição do Villegagnon, vai se somar ao interesse pelo pau-brasil, o interesse dos calvinistas, que é uma época de guerra de religião na França, o interesse dos calvinistas em, quem sabe, conseguir no Brasil uma colônia em que eles possam fugir daquela barbárie toda, que os huguenotes estão sendo mortos na França nesse momento. Então o Villegagnon vai trazer com ele um grupo mandado pelo Calvino, com essa ideia de que poderia, quem sabe, aqui no Brasil, criar uma colônia em que eles pudessem viver em paz. Além das dificuldades naturais a enfrentar para instalarem uma colônia nos trópicos, os franceses encontrariam um território já conflagrado pelos colonos portugueses, que buscavam explorar a terra com a força das armas e a mão de obra nativa, em luta contra os rebeldes guerreiros tupinambás e outras tribos que combatiam o implacável invasor. Há um gosto dos índios por eles, porque acredito que eles vão ajudar a combater outros inimigos.
portugueses e outros índios, né? Se fala muito que os franceses se relacionavam melhor com os índios do que os portugueses. Eles se relacionavam melhor não porque eles fossem mais simpáticos do que os portugueses, mas porque eles tinham interesse na extração do pau-brasil. Os índios extraíam para eles o pau-brasil e entregavam para os franceses. A nossa imagem do colono português é a do Caramuru, né? Do cara que não vira índio. Ele chefia os índios. Ele se impõe através da arma de fogo, ele se impõe pela civilização e ele chefia o índio. E o francês não, o francês ele olhava e falava, ah, que ótimo, e já tirava a roupa, furava a orelha e se adequava. Os franceses tiveram essa relação cordial. Gente que acha que é porque os franceses são boa praça, não, não é, porque eles não exploraram. Não é? Bastava eles terem ficado na terra um tempo, se implantado como colonizadores e os índios iam detestá-los também. Por estratégia, os franceses apoiaram seus antigos aliados. Mas essa proximidade tornou-se um problema a mais com que Villegagnon teve que lidar. Controlar a libido e a força de trabalho de marujos e colonos. E administrar os conflitos religiosos entre católicos e protestantes. O trabalhador, o próprio marinheiro que vem aqui, ele é sujeito a muitas restrições. A questão da liberdade sexual, que seduz o europeu, evidentemente, que as índias fazem o que querem, com quem quiserem, que não há responsabilidade. Eles não conseguem, nunca vão entender a família indígena. Para ele há uma promiscuidade. E isso vai ser o grande trauma do europeu. Não podia ter relacionamento, né, sexual. O Villegagnon controlou isso rigidamente. Ele queria impor uma moral austera, você imagina? Moral austera para navegador e para gente que foi capturada em calabouço para compor embarcação. Não vai dar certo. As grandes disputas do grupo do Villegagnon vão ser entre huguenotes e católicos. Depois o que acontece? Ele se vê completamente desassistido pelo Estado francês. Desassistido por quem tinha posto ele lá, não há possibilidade de dar continuidade ao projeto colonizador, ao projeto naufraga. E foi nesse contexto que surgiram algumas das principais narrativas sobre o Brasil do século XVI, descrito aos olhos do Ocidente. Os livros Singularidades da França Antártica, de 1557, e Cosmografia Universal, de 1575, de autoria do frade franciscano André TV. E o livro Viagem à Terra do Brasil, publicado em 1578 pelo pastor protestante Jean de Lery. Religioso mais interessado nas ciências profanas do que na teologia, André TV chegou ao Brasil na frota de Villegagnon em 1555 e passou por aqui pouco mais de 3 meses. Mas suas pretensões eruditas e profissionais o levaram a defender o projeto colonial francês e atribuir aos protestantes as dificuldades para implantá-lo. Apoiando-se na experiência adquirida em viagens anteriores a lugares desconhecidos, dirige o seu olhar para as singularidades da natureza tropical e a variedade da vida dessa região que muitos ainda acreditavam inóspita da terra. Com o recurso das imagens, TV descreve o clima, a variedade da flora e a fertilidade da terra. Apresenta curiosas espécies de animais, alguns com estranhos traços humanos. E os humanos que ali viviam, apesar de formosos e saudáveis, como selvagens que se comportavam como bestas à margem de Deus, incapazes de escolher o seu próprio destino. Nesse primeiro momento, era um momento de deslumbramento, de encantamento, né? Era o mundo edênico, né? A natureza, eram 5 ás, muitas aves, muitas águas, muitos ares, tudo maravilhoso, tudo muito saudável. Essa ideia de que o Brasil é um paraíso, não é? É um paraíso em termos de clima, que sai daqueles horrores do inverno da Europa. É um paraíso porque a comida é abundante. E aí era uma diversidade alimentar impressionante, né? Macacos, porcos do mato.
todas as aves, né? Os peixes de rio. Quando eles descreviam os animais e as plantas, eles sempre pensavam, em primeiro lugar, no sabor. A mandioca, que era a base da alimentação indígena, as farinhas de mandioca. Todos bebem a bebida, as bebidas feitas, o cauim, né, feito de mandioca, o cauim feito de milho. Eles queriam mostrar que o Brasil era um lugar habitável, né? E que cada um daqueles produtos poderia ser, não só proporcionava uma vida agradabilíssima para os moradores, né? Mas podia também ser comercializado e tal. De andar nu, etc, etc. Uma gente bárbara, meio excessiva, etc. Ele encontra um outro mundo, uma outra forma de vida em sociedade e tenta conhecer aquela vida social e os seus aspectos religiosos e avaliar a possibilidade daquela gente diferente, não é, ser conquistado para o mundo protestante. O texto dele, realmente, ele tem características de um antropólogo, aquele olhar, não é, que descreve mais do que julga. Há passagens muito interessantes em que ele, você entende que ele atribui os males e os erros, os pecados, entre aspas, dos índios, mais à tentação por parte do diabo do que a uma maldade intrínseca do próprio índio, né? Ele não era propriamente um cientista, ainda que a antropologia científica do século XIX e XX tenha muitas vezes redescoberto essas informações com valor científico. A história da relação da França com o Brasil ainda teria outros capítulos, mas o interesse por essas terras não seria exclusividade de aventureiros franceses. Em 1557, é publicado na Alemanha o livro Duas Viagens ao Brasil, título abreviado dos relatos do mercenário alemão Hans Staden. Existem poucas informações sobre o passado de Staden, mas sua aventura teve início em 1548, ao ingressar como artilheiro em uma nau portuguesa que se dirigiu ao litoral de Pernambuco para combater piratas e corsários franceses e ajudar os colonos a controlar revoltas indígenas. Retornando à Europa em 1549, no ano seguinte, desta vez a serviço da Espanha, Hans Staden embarcou numa expedição que tinha como destino a colônia ibérica da região do Rio da Prata. Mas o infortúnio de um naufrágio, ocorrido nas proximidades do litoral de Santa Catarina, o trouxe de volta ao Brasil pela segunda vez. Seguindo por terra até a vila de São Vicente, Staden foi incorporado ao exército português e acabou nomeado condestável da fortaleza de Bertioga. No ano de 1553, ao tentar resgatar um escravo perdido, foi capturado pelos temidos tupinambás e feito prisioneiro por longos 9 meses. A história do seu cativeiro entre os selvagens do Brasil, contada com ingredientes de um romance de aventura e suspense, foi publicada como um testemunho de fé de um protestante que sobreviveu às tentações do pecado
aos costumes bárbaros daquela gente pagã e traiçoeira, que por considerá-lo um inimigo português, ameaçavam transformá-lo em refeição de um assombroso banquete canibal. Em troca de quinquilharias, Staden consegue embarcar em um navio francês de volta à Europa e acabou produzindo uma obra que hoje tornou-se uma fonte histórica e etnográfica preciosa sobre os primeiros anos de ocupação do nosso território. A divulgação desses relatos sobre o Brasil ganha um grande impulso em 1590, ao serem incluídos entre os 13 volumes da coletânea de viagens intitulada Grand Voyage, publicada pelo prestigiado gravador e editor Theodore de Bry. As gravuras que ilustram suas edições exerceram grande influência no modo como o olhar estrangeiro passou a enxergar e interpretar o encontro entre o velho e o novo mundo. Ele foi o grande divulgador, né, desses relatos de viagem, né, com a família dele. Ele montou, acho que, uma verdadeira casa de edição, né, e reuniu todos os relatos de viajante, tanto para a América portuguesa, espanhola, inglesa, né. Fez novas ilustrações com base nas xilogravuras antigas, mais rústicas. Ele fez essas imagens mais sofisticadas. As imagens do século XVI, frequentemente, elas são imagens que foram feitas na Europa por artistas que não estiveram no Brasil e que concebem a criação visual a partir da descrição, da crônica de algum viajante. Aí entra um aspecto de imaginação, mas entra sobretudo um aspecto de ter que adequar essa visão religiosa, que é a visão que ainda predomina, né, com aquela informação nova que está chegando, que ele está tentando transformar em imagem, né? São raros exemplos em que o próprio cronista também foi o desenhista. É o caso do André Thévert, que é um dos cronistas da França Antártica, que, como era um estudioso, um cosmógrafo, também fez desenhos. No caso do Jean de Léry, não é? A iconografia do livro dele foi feita sem o acompanhamento dele, pelo editor, tempos depois, e que distingue as edições. Mostram os índios como Adão e Eva no paraíso, né? Ou então criaturas endemoniadas, né? Esse maniqueísmo que se cria um pouco na visual, né? Nas representações. O momento era também um momento propício, que é o Renascimento, né? Aquela redescoberta, né, do corpo, né, segundo, né, o ideal clássico de beleza. Toda uma maneira de pensar, de construir a imagem, então, né, herdada do classicismo greco-romano, né? Você tem fábulas, né, que vêm dos gregos e dos romanos explicando o nascimento da civilização, né, e essas fábulas, elas são um pouco que aplicadas à maneira de representar as Américas, né, um novo mundo. Quer dizer, como explicar que existem homens bárbaros, como tratar esses homens bárbaros, em que etapa da civilização eles estão, o que vai acontecer com eles. As artes visuais vão atender a esse tipo de necessidade de organizar o mundo. Os elementos que caracterizam a Terra mostram a possibilidade de civilização, que a civilização pode ter lugar nos trópicos. No outro caso, há uma espécie de denúncia da selvageria e da necessidade da civilização europeia se transferir para aquele lugar para se impor àquela situação e, sobretudo, talvez, superar aquele estágio civilizacional atrasado. Um outro personagem interessado nesses relatos acabou ajudando a registrar o momento em que o Brasil passou a despertar o interesse e a fazer parte dos projetos de conquista daqueles que se transformariam num dos maiores impérios coloniais da história.
Richard Hakluyt, ele era uma figura ligada à Rainha Elizabeth. Ele tinha interesses pessoais na colonização da América do Norte e ele então organizou uma coleção, primeiro em um volume, depois em três volumes, de várias viagens, não só as viagens inglesas, outras viagens. Mas essa coletânea, ela tinha uma intenção política extremamente clara, né? Que era legitimar o direito inglês à exploração dos mares do sul, né? Que eram mares exclusivos das coroas portuguesa e espanhola. A Rainha Elizabeth capitaneou, né, o início do Império Britânico, né, uma política extremamente agressiva de expansão marítima, e a justificativa ideológica, digamos assim, dessa política foram essas coleções de relatos de viagem. Eles foram publicados em duas grandes coletâneas no final do século XVI e no início do XVII. Temos a coleção do Richard Hakluyt e depois do Samuel Purkis, que é o continuador do Hakluyt. Nós temos mais de 6 mil páginas de relatos, narrativas, né, escritas por ingleses que estiveram no Brasil. Tanto o Richard Hakluyt quanto o Samuel Purkis, eles tentaram recontar o descobrimento da América, né? Um deles disse que Cristóvão Colombo não podia ser o descobridor da América, que Colombo não fez mais do que avistar ilhas, e que a América tinha sido descoberta mesmo pelo John Cabot, que John Cabot descobriu a Newfoundland, né? E que Newfoundland, sim, que era o continente americano, e que então o continente americano foi descoberto pelos ingleses, pelo John Cabot, e que deveria se chamar não América, mas Cabotiana. A primeira viagem que se tem notícia de ingleses ao Brasil, o comandante é o famoso Sebastião Caboto. A viagem, na verdade, se destinava às Molucas. Eles colocaram nessa frota dois ingleses, um deles chamado Roger Barlow. E eles tinham uma missão secreta: trazer de volta mapas que descrevessem essas rotas marítimas, os ventos, né, para abrir rotas possíveis para o comércio inglês. Acontece que o Sebastião Caboto, quando chegou em Pernambuco, soube que havia, que seria um bom negócio explorar o Rio da Prata. Então, eles não foram às Molucas e passaram, acho que, 3 anos no Rio da Prata. Eles entraram até o Rio Paraná, foram do Brasil adentro. E o Roger Barlow, que era esse inglês, ele então, quando voltou para a Inglaterra, escreveu o primeiro livro de geografia após os descobrimentos, escrito em inglês, que se chama Uma Breve Suma de Geografia. O livro foi oferecido ao rei em 1540, mas ele é anterior, essa viagem de 1526. De um modo geral, eles contratam pilotos franceses e começam a vir para a costa brasileira e a comerciar com os índios, né? Pau-brasil, papagaios. As viagens mais famosas é do William Hawkins, que é um grande navegador inglês. São 3 viagens documentadas que ele faz ao Brasil, e ele se dá muito bem com os índios, tem grandes lucros com o comércio do pau-brasil, e em uma dessas viagens ele chega a levar um chefe indígena para a Inglaterra. O chefe é apresentado ao rei, né? Faz um tremendo sucesso com aquelas pedras incrustadas no rosto. Depois vai haver uma guerra entre a França e a Inglaterra, e a partir de 1542 esse comércio com a costa brasileira é interrompido, porque eles realmente precisavam de pilotos franceses. O interesse pelo Brasil só vai voltar a acontecer depois da viagem do Francis Drake, né? Quando o Francis Drake faz aquela famosa volta ao mundo, ele desbrava pela primeira vez essas rotas, ataca os galeões espanhóis cheios de mercadoria, de ouro, de prata, ataca também navios da carreira da Índia e volta para a Inglaterra com um enorme butim, né? com uma fortuna. Um navio da frota dele, comandado pelo John Winter, a
final dele se perde no Estreito de Magalhães, ele volta antes e passa novamente pelo litoral brasileiro. Ali ele coleta uma série de informações que abrem, digamos assim, o apetite dos comerciantes ingleses pelo Brasil. A partir daí, a visão, né, que se tem na Inglaterra do Brasil passa a ser uma visão estritamente comercial. Nós já temos aqui uma indústria açucareira bem desenvolvida, né, uma produção grande de açúcar. Além do isolamento geográfico, um acontecimento político viria a dificultar ainda mais o acesso de estrangeiros ao Brasil. Em 1580 é exatamente o ano, né, em que Portugal passa a fazer parte do reino de Filipe II. O Brasil passa a ser também um lugar proibido para o comércio com os ingleses. O Brasil entra nessa configuração política de polaridade total entre a Espanha de Filipe II e a Inglaterra da Elizabeth I. Os relatos ingleses contam histórias de um tempo em que a costa brasileira foi invadida por personagens que se tornaram verdadeiras lendas dos mares e dos romances de aventura. Por acaso, desejo de fama ou fortuna, fomos visitados por ilustres navegadores, corsários e bucaneiros das mais variadas origens e reputações, que ajudaram na construção do imaginário europeu sobre o Brasil e sua gente, e a compreender o papel que ele passou a representar nesse mundo novo e globalizado. Nós temos essa fase final do século XVI, que é um verdadeiro filme de pirataria, né? Ataques mesmo, viagens de corso e ataques extremamente agressivos. Imediato! Sim, capitão! Aumente as remadas para 8! Certo, capitão! Oh! Abaixem sua bandeira! Vamos lá, senhor P. Mostre-lhes como baixar a bandeira. Sim, senhor! Vamos abordá-los! Yes! Cavendish, Francis Drake, Lancaster, Dampier. Dampier era bucaneiro na América Central. Então era um bucaneiro famosérrimo. Esse, o Piratas do Caribe é baseado nessa gente. É chamado pelo governo inglês para fazer suas viagens a mando do governo inglês, com aval e com dinheiro do governo inglês. O que passou aqui, o Wood Rogers, que foi fazer saque lá na costa do Chile, foi o homem que descobriu aquele indivíduo perdido na ilha, que depois virou o romance do Daniel Defoe, do Robinson Crusoe. Ele também era pirata. Frezier, ele vai para os portos do Chile, para os portos do Brasil, com o firme propósito de fazer espionagem. Ruiters, um holandês, ele escreveu um livro chamado Tocha da Navegação. Ele foi prisioneiro no Brasil. Não se sabe como ele foi parar de volta na Holanda. Ele faz balanço, que inclusive é utilizado pelos nossos historiadores, de quantos engenhos, qual é a média de produção açucareira de cada engenho da costa brasileira, do Rio de Janeiro até o Nordeste. Na última década do século XVI, que é 1590, né, uma das viagens mais famosas é a viagem do Thomas Cavendish, né? O terceiro navegador da volta ao mundo. Primeiro foi o Fernando Magalhães, depois o Drake, e o Cavendish fez essa volta ao mundo. Na primeira volta ao mundo ele não passou pelo Brasil, voltou extremamente rico para a Inglaterra. Resolveu fazer uma segunda circunavegação, que foi mal sucedida. Dessa vez para no Brasil, ataca a Vila de Santos, passam ali uns 2 meses em Santos. Depois, quando ele sai, ele saqueia ou incendeia vários engenhos, né? Ele queima Santos, ele tenta passar o Estreito de Magalhães, não consegue. Ele retorna, é escorraçado da costa brasileira, perde batalhas na costa de São Paulo, depois na costa do Espírito Santo, em Vitória, nomeadamente. Tenta voltar, morre no meio do caminho. O Cavendish tinha essa prática, esse hábito de abandonar os moribundos em praias desertas. Uma das pessoas da tripulação dele, um jovem chamado Anthony Knivet, que os portugueses chamam de Canivete, Antônio Canivete,
Ele abandona esse jovem nobre, de família nobre inglesa, o Anthony Nipper, numa praia deserta no litoral da capitania de São Vicente, atual estado de São Paulo. E ele, então, é aprisionado, é dado de presente para um mestiço, como ele diz, e ele passa a trabalhar, então, como escravo. Depois ele passa a ser escravo da família Correia de Sá, do Salvador Correia de Sá, governador da capitania do Rio de Janeiro naquela época, né? Trabalhando em um engenho de açúcar. Então ele fugiu, aí fica um tempo entre os índios, né? Faz várias viagens pelo interior do Brasil, não só para tentar descobrir algumas minas, tem expedições também para descobrir minas, mas de forma geral de aprisionamento de índios para escravidão dos índios. É o único relato do século XVI em que nós temos esses relatos de extermínio indígena em grande escala. E esse rapaz, então, passa 10 anos no Brasil. Quando volta para a Inglaterra, escreve um livro de memórias, As Incríveis Aventuras e Estranhos Infortúnios de Anthony Nivet, que é um dos relatos mais vívidos, né, sobre o Brasil no século XVI, porque ele é escrito em primeira pessoa. Ele é uma narrativa de uma aventura, né? E o Nivet não tem um pingo de heroísmo, ele parece um herói de um romance picaresco. Ele sempre sabe contar a mentira certa no lugar certo para sobreviver, né? Tentando, digamos assim, negativizar, né, a figura tanto do colono quanto do português. Ele se identifica muito mais com os índios do que com os portugueses. O Nivet, justamente por ter esse olhar, digamos, de outsider, né, de um não cidadão, de fora da sociedade, de um escravo, ele descreve tudo com tintas muito vivas e muito cruas, né? Em um determinado momento das memórias dele, ele diz assim: prefiro colocar-me nas mãos da piedade bárbara dos índios do que na crueldade sanguinária dos portugueses. O James Lancaster também, que é um navegador inglês que teve aqui no Brasil, no relato sobre a viagem pirática dele em Pernambuco, ele também tem uma frase que ele diz, né, não, vocês não podem confiar, eu passei a minha infância em Lisboa, eu conheço muito bem os portugueses, vocês não podem confiar nessas línguas enganosas. Acontece que grande parte, ou a maior parte desses relatos, ela permanece inédita em português, né? A gente tem mais ou menos uns 30 relatos sobre ingleses no Brasil no século XVI, né? Só um deles foi publicado, né? Eu acredito que seja por isso, por essa imagem negativa que eles constroem sobre o Brasil. Esse episódio procurou reunir os principais relatos sobre o Brasil produzidos por estrangeiros no século XVI. Mas essa história não acaba por aqui. Quem foi o outro que nos designou desde o começo? Um dos sentidos mais nobres, né? Desde os gregos, né? Eles falavam a questão do olhar como um espelho, como um reflexo. Porque o Brasil, ou mesmo a América Latina, tem tal obsessão pelo tema da identidade. O olhar é um sentido muito, que tem muito poder de discriminação, né? De classificação, né? De organização da realidade. Nós tivemos a nossa identidade enquadrada, definida pelo outro estrangeiro desde o nosso nascimento, digamos assim. O olhar, ele forma um quadro, ele forma uma grade, né, feita de valores, feita de conceitos, né, que pré-existem àquele olhar. Eles traziam, né, esse enorme poder simbólico, que é esse poder de nomear o outro. Este outro que nos definiu foi o outro que se definiu desde o princípio como superior, como civilizado, em oposição a nós, os bárbaros, os canibais, os incivilizados, né, os mestiços, etc. Por isso que ele tem tanta repercussão sobre a autoimagem, né, que os brasileiros fazem de si mesmos. Né? Nomear é como tomar posse. As narrativas de viagem sobre os primeiros séculos de nossa história, um legado cultural disperso e pouco acessível,
representam a forma como fomos incorporados e assimilados durante o processo de construção da imagem que o Ocidente projetou sobre o Oriente e as Américas, e que ainda povoa o imaginário de nativos e estrangeiros até nossos dias. Foi um elemento muito provocador também, né? A descoberta das Américas. Né? A Europa é uma outra Europa depois da América. Eu acho que a América reinventa a história do Ocidente. Não foi só a Europa que veio nos civilizar e expandiu a civilização europeia, instituindo, né, de uma maneira definitiva, a modernidade. Foi um encontro com a América que também definiu e reforçou a identidade europeia. Ela coloca problemas como a liberdade, não é? Problemas como a pluralidade cultural, a concepção de Deus, a igualdade entre os homens, não é? Há índios que vivem iguais, como nós aqui civilizados na Europa não vivemos. Essa é uma comparação que você vê desde Montaigne até a Revolução Francesa. No Renascimento, quer dizer, com o humanismo, você tem os primeiros filósofos que dizem que o homem selvagem, ele está num estado de pureza, que é uma espécie de pré-visão do pré-russoísmo, né? O Rousseau é que disse que o homem é naturalmente bom, né? O índio, que é essa gente que vocês chamam de bárbaro, vive lá no meio do mato, igual, como iguais, não tem pobreza, ninguém morre de fome, são livres, e nós aqui, supostamente civilizados, temos rei, construímos uma corte, uma civilização, e somos desiguais, a gente morrendo de fome, um mandando no outro. Então você usa os outros mundos para fazer uma crítica ao mundo europeu. O olhar desses viajantes acabou por colocar o velho e o novo mundo como sujeitos de uma história em comum, promovendo o encontro entre povos, estabelecendo igualdades ou diferenças, definindo identidades e fronteiras, alimentando as forças que mudariam o equilíbrio entre a fé e a razão, revelando o vigor e a fragilidade das culturas, aspectos determinantes no destino e na autoestima de muita gente daqui e de lá.